dia, só aprendizado, hein? É assim, ó. Léo, Léo, Léo. Se ligou? De novo. Léo, Léo, Léo. Número 2. Léo, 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 Léo. Vou confessar a vocês que eu não consigo a número 5. DJ, velocidade 5 na dança do creu. É assim, ó. Léo. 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 De novo. Léo. Léo. Número 2. Léo. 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 Número 3. Léo. Go Vortex! Vou confessar a vocês que eu não consigo a número 5. DJ, velocidade 5 na dança do creu. Idol Zin Darwin. Here, welcome to the company, where all we do all day is come.